Coluna Mariano, a Coluna Mariano, que todas as quartas-feiras tem no Jornal Impresso, mas no sábado a gente tem a Coluna do Mariano, que é a nossa coluna que sai aqui no programa Mariano, que é o maior sucesso e todo mundo espera para ver quem está nessa coluna. Solta o VT. Coluna Mariano. Oferecimento. Realiza cerimonial e eventos. O seu evento no capricho. Doutora Lúcia Santos, renomada médica ginecologista e obstetra, presidente do Sindicato dos Médicos do Piauí, tornou-se a primeira mulher piauiense a assumir a presidência da Federação Nacional dos Médicos em seus 50 anos de existência. O modelo Marcos Barroso Galã Abre Alas 2023 está investindo na área de fisiculturismo. Desejamos muito sucesso. A coluna parabeniza a enfermeira Nirvânia do Vale Carvalho, que comemora mais um ano de vida. Nirvânia é diretora-geral do Hospital Getúlio Vargas, em Teresina. Com a presença de familiares, amigos e autoridades, o jornalista Mussolini Guedes, coordenador de comunicação do Piauí, e a jornalista Aline Rodrigues selaram união matrimonial em uma cerimônia realizada na zona leste da capital. O magistrado João Gabriel Batista tomou posse administrativamente na manhã desta terça-feira, no cargo de desembargador do Tribunal de Justiça do Piauí. A vaga, preenchida em obediência ao critério do merecimento, foi aberta pela aposentadoria voluntária do desembargador Otton Lustosa. O influenciador Laélio Mesquita promete movimentar Teresina com o baile do Laélio Mesquita no dia 11 de julho, no buffet Mansão Bliss, na zona leste da capital. O evento contará com mais de 20 atrações nacionais, desfiles temáticos e muito mais. Entre as atrações, Joelma, Tati Guel, Valquíria Santos, Mara Pavanelli, Kátia Silene, Felipão, Wallace Arraes, Lucas Aboiador, dentre outros. E fique agora com os aniversariantes da semana. Coluna Mariano. Oferecimento. Realiza cerimonial e eventos. O seu evento no capricho.